Beleza? Porque o Rio Gamer trazendo para vocês mais um episódio aí da nossa série Caminhoneiro de Sucesso aqui no WTDS, ó. Mais um episódio top, já vai deixando aquele joinha, ó. Tamo junto, pessoal, ó. Então esse aqui, né, é o episódio 2 da nossa série aí, né, indo em busca do Rio de Janeiro. É, isso mesmo. Como todo mundo já sabe, tá chegando a nova atualização, ou diria mega atualização. Vamos ter muitas novidades. Dentre essas novidades, tá chegando aí o Rio de Janeiro. É, e o Rio de Janeiro, galera, tá muito top, cara, bem produzido, bem detalhado. Então a gente tá indo, né, em busca da cidade pra tá conhecendo ela, enfim, conhecendo aí, vendo como é que tá, explorando lá a região do Rio. Então, galera, esse aqui, né, é o episódio 2, como eu falei, ó, a gente tá localizado bem aqui, ó, entre Paranaguá, Curitiba, né, pra quem assistiu o episódio anterior. Eu já rodei um pouquinho mais, né? Cheguei até o posto de combustível, abasteci o caminhão para não ficar sem diesel aí durante o vídeo, né? E tamo indo, galera, em busca do Rio. Vocês já podem ver que o Rio de Janeiro tá bem ali, ó. Tá bem ali. Faltam alguns KMs ainda, alguns quilômetros pra gente tá chegando. Então, antes de chegar até o Rio mesmo, tem que passar ainda por São Paulo, ó. Inclusive, até uma dica pra você aí, ó. Se você, por exemplo, tá jogando aqui o jogo, tá em Goiânia, Uberlândia, Campo Grande, enfim, já pode buscar uma carga pra São Paulo, né? Que São Paulo é uma cidade mais próxima do Rio, ó. No mapa aqui, se você tá em São Paulo, você chega rapidamente no Rio. Então, quer dizer o quê? Quando a atualização sair, você, com poucos quilômetros, ó, já chega no Rio bem rápido e pode estar conferindo aí as novidades com mais rapidez, beleza? Então vamos que vamos, saindo aqui, ó, a bordo do Volvo, lembrando que o nosso aplicativo de skins tá na descrição, tá top, todo dia tem skins novas por lá, beleza? Então olha aí que da hora o Volvo aqui, ó, o FH, juntamente, né, com a carretinha de dois eixos, ó. Bacana demais, né? Já tá só dando uma olhadinha aqui, ó, ver se tá de boa. É, parece que tá de boa, vamos que vamos, ó. Deixa eu ver, tá de boa, tá. É isso então, né, galera, ó. É, lembrando, pessoal, que você não baixou, como eu falei, o aplicativo de skins, ó, olha que legal, cara, essa skin aqui da carga, né, skin diferenciada, enfim, tem um conjunto completo, inclusive esse Volvo FH aqui, ele foi o mais votado, né, eu fiz uma enquete lá no meu Instagram, aonde eu pedi a opinião de vocês, se você não me segue, segue lá, beleza? Rodrigo Viana 02, link tá aqui embaixo, ó. Aí eu pedi a opinião de vocês, qual caminhão vocês queriam pro próximo episódio da série, se seria a 113 laranja, ou esse caminhão aqui, o Volvo FH. O Volvo FH, mano, ganhou, mas a 113 quase ganhou também, ó. Foi uma disputa meio acirrada entre os dois caminhões, que os dois são tops, ó. Então a galera votou, escolheu, tá aí, galera, ó, o Volvo FH na carretinha de dois eixos, mais essa carga aqui, ó, muito legal, com uma lona preta, enfim, toda detalhada, ó, puxando aí várias caixas de repolho, ó. E é isso aí, pessoal, vamos que vamos aqui na pressão, né, pra estar chegando o mais rápido possível, deixa eu dar uma puxadinha ali, mano, ó. Eita, puxadinha de leve, vai, esse aqui é de leve porque a carretinha de dois eixos, ela não tem muita estabilidade não, ó, ela toma com muita facilidade. E por falar em carretinha de dois eixos, galera, se você não sabe, uma das novidades também aqui do jogo vai ser aí a atualização na carretinha de dois eixos. Como assim atualização? Agora você vai poder arquear ela e colocar lameiro, é isso mesmo. O lameiro, né, não funciona e também não dá para você arquear a carretinha de dois eixos. Depois, se o jogo for atualizado, aí sim você vai poder fazer o que você quiser, né? Arquear ali o seu caminhão, colocar aquele lameirão bonito, personalizado. Tudo isso vai ser possível depois da atualização aqui do jogo. E se vocês conferiram o vídeo anterior que eu postei hoje no canal, vocês viram que também tá chegando, galera, mais um caminhão, né? É, mano, mais um caminhão aqui no jogo. Assim, pelo que eu vi lá os comentários de vocês, eu vi que muita gente apoiou, gostou, curtiu o caminhão. Outras pessoas reclamaram, pô, queria um caminhão brasileiro, né, tá vindo um caminhão, né, gringo, no caso um caminhão europeu. Mas galera, apesar de não ser um caminhão brasileiro, ser um caminhão europeu, cara, é top, vai. Eu gosto bastante daqueles caminhões DAF, cara, é bonito, galera, é um caminhão diferenciado. Imagina só, mano, um caminhãozinho daquele rodando por aqui, ó, caminhão diferenciado, bacana. E, cara, pelo jeito que ele tá vindo, vocês viram o, digamos assim, o nível de detalhes que o caminhão tá vindo? O caminhão tá vindo, cara, todo bem produzido, bem detalhado, tanto a parte interior como a parte exterior. E é um caminhão potente, galera, é, não é um caminhão fraquinho, não, ó. Quando ele chegar aqui no jogo, já vou colocar logo cargas rodotrens, bitrens, carga pesada mesmo, levando o caminhão ao extremo, porque, mano, aquele caminhão aguenta peso, cara, é um caminhão potente,
europeu top. Então vocês vão estar conferindo uma viagem ao extremo, levando o caminhão ao extremo aqui na nossa série Caminhoneiro de Sucesso. Ó, fica ligadinho que quando sair a nova atualização, já vou comprar ele em seguida para trazer o conteúdo para vocês aí, né, com skins, né, mostrando ele em detalhes e fazendo o teste completo. Aí o pessoal também perguntou: Rodrigo, mas você sabe se vai ser pago com dinheiro real ou dinheiro do jogo? Como é que vai ser? Assim, galera, o Emerson não falou nada, mas eu acho que vai ser pago com dinheiro real, tá? Apesar do Emerson não ter falado nada, não falou sobre isso. Mas com certeza deve ser pago com dinheiro real, valendo ali, né, os seus R$3,99. Aí depois que eu comprar, enfim, fazer o review pra vocês, eu vou falar se vale a pena comprar ou não, que muita gente perguntou se vale a pena gastar dinheiro comprando. Vale a pena? Vale, galera, porque o caminhãozinho, todos os caminhões, na verdade, são bem feitos, bem produzidos. Então vale a pena sim você gastar R$3,99, cara, digamos assim, investindo, né, nos caminhões aqui do jogo, ó. Vamos que vamos, acelerando aqui o FH, ó. Eu acho que vai dar mais um vídeo, hein, galera, ó. Vai dar mais um vídeo, que nesse vídeo aqui eu quero ver se eu chego próximo a São Paulo, né, porque São Paulo mesmo vai ser bem difícil, né, chegar até São Paulo, porque tem muito chão ainda pela frente, ó. Senão o vídeo vai ficar muito grande. Então no próximo vídeo com certeza vai ser chegando em São Paulo, depois Rio de Janeiro em seguida, ó. Trazendo aí a sériezinha completa pra vocês, beleza? Vocês vão ver quando eu estiver entrando, né, em solo do Rio de Janeiro. Vocês vão ver quando eu sair ali, né, do limite entre São Paulo e Rio. Vocês vão ver que top que é a Serra lá das Araras, enfim, toda aquela região é muito top que eles colocaram aqui no jogo. Galera, tem novos cenários, cara, espetaculares. Vocês vão estar vendo como que tá bacana, né, o cenário da serra, o cenário também do novo posto de combustível com Polícia Rodoviária Federal, né, a imagem do Cristo Redentor lá no Rio mesmo, né, o terminal Novo Rio. Cara, espetacular, ó. Fica ligadinho, acompanhando, que quando sair vai estar sensacional o vídeo aí, né, o review completo para vocês aí, ó. Deixa aquele joinha também. E se você não assistiu ainda os episódios anteriores aqui da série, na descrição do vídeo tem o link aí para vocês estarem conferindo, beleza? Então, FH aqui, ó, na pressão. Só fazendo o horário aqui, migão, ó. Acelerando ali, né, indo em busca do Rio de Janeiro, a cidade maravilhosa. Tá puxando aqui um zoom. Eita! A câmera aqui, cara, tem hora que, tipo assim, você puxa o zoom, é zoom demais. Você afasta, é afasta demais. Deveria ter uma opção o quê? Que você conseguisse regular, tipo assim, uma lupa, que você dá um... Você vai controlando, dá um clique, um zoom só. Outro, mais um. Senão não fica, tipo assim, essa loucura de você, tipo, só expandir tudo ou expandir menos, ó. Mas já podem ver a placa, ó. São Paulo adiante. Então, bora, vamos embora, né? Estamos quase lá, ó. Mais uma puxadinha aqui de leve, ó. Vai vendo aí, ó, ó, ó. Eita. Vamos que vamos, galera. Acelerando aqui um pouquinho mais. Eu acho que lá na frente tem um ponto da Polícia Rodoviária Federal. Ou uma... Ah, não. É uma balança. Acho que é uma balança, ó. Eu vou estar parando por lá. Aí no próximo vídeo a gente continua a sequência aí, beleza? O próximo vídeo já vai ser passando por São Paulo e logo em seguida já é o Rio mesmo, para vocês conferirem aí tudo em detalhes, ó. As viagens aqui, cara, são muito longas, porque essa região toda aqui do mapa do World Truck é um mapa bem grande, né, bem amplo. Então você acha que, assim, as distâncias são curtas, mas não é não, ó. Se a gente olhar aqui no mapa, olha só, olha o quanto falta ainda pro Rio de Janeiro, ó. E olha que, tipo assim, olhando no mapa é perto, mas você jogando demora bastante, ó. Mas assim que é legal, né, você pode, por exemplo, a galera que gosta, curte passar mais tempo jogando, né? Então você tem uma viagem mais longa. Não é tipo assim, a viagem curtinha, rápida, ó. Olha, ó, passando aqui já na balança, ó. É isso aí, então passando aqui na balança, mas tá assim, tá no peso limite, ó. O caminhãozinho é carguinho de dois eixos, é tranquilo, na carretinha pequena, não tem muito peso. Eu vou até estar parando aqui, ó, no guardinho, olha só, tem um guardinho aqui, ó. Vamos estar parando por aqui, galera. Mas é isso aí. Vou estar continuando, né, dando sequência no próximo vídeo aí, beleza? Tá até puxando o caminhão um pouquinho para frente, ó. Olha, estamos parados aqui bem... do que eu estou mostrando no mapa para vocês verem certinho, ó.
Cadê o mapa, ó? Olha só, então, vai dar mais dois episódios aqui, beleza? Indo em busca do rio, ó. No próximo episódio, eu chego em São Paulo, né? Mais ou menos no meio ali de São Paulo. Em São Paulo, depois um pouquinho. E no próximo vídeo, já desço ali a serra. Como vocês podem ver, o desenho ali da serra, ó. Já desço a serra e chego no Rio de Janeiro mesmo. Então, tem mais dois episódios ainda indo em busca do rio. Continue acompanhando, deixando seu joinha, comentando, compartilhando, deixando aquele like. Tamo junto, galera. Até a próxima. Tchau!